mostrar para vocês um pouquinho dos sons que eu vou usar na live. Estou usando aqui o violão que vai ser sorteado. Plugado na minha Boss GT1000 com Impulse Response, né? Eu uso um reverb full time, né? Que é o som geral do violão mesmo. E eu tenho um delay meio lo-fi para dar um pouquinho mais de profundidade no som geral, né? Eu uso esse timbre, uso um oitavador no violão. Para alguns grooves, alguns solos. E esse oitavador da GT1000 é interessante porque ele só pega da quarta corda para cima, ó. Ou seja, eu posso fazer. Tem um baixo junto com os acordes. Alguns grooves e para algumas horas que eu quero um som mais grave mesmo, um som baixo. Tenho aqui um som de LED. Praticamente para fazer uma cama. Tenho um shimmer para dar uma profundidade gigante. E ainda tem um delay nesse preset, né? Para coisas bem profundas, quando eu quero fazer canto. Bom, e basicamente é isso. E eu uso o VE8 pro mandolin. Apesar de... E uso com as próprias imagens do VE8. Mas basicamente é isso. Isso, galera.